Fala pessoal, tudo bem com vocês? Quero mostrar pra vocês aqui, pessoal, um negócio. Vê só, esse carro chegou batendo a traseira. Aí eu tirei aqui esse feixe de mola. Ó, ó a situação. Ó. Dá um trabalho pra tirar, né? Ó pra aqui. Vai sair. Olha. Aí não tem condições não do carro não bater não. Ó. Agora o outro lado. Ó, do mesmo jeito. Batendo muito, pessoal. Ó, esse aqui eu não vou ter trabalho não de tirar não. Tá vendo, pessoal? Então assim não tem como. Ó pra aqui. Ó. Na mão, ó. Assim não tem condições não do carro ficar bom não. Eu vou fazer a substituição da peça, beleza, pessoal? Se vocês gostam desse tipo de assunto, segue o canal e deixa um like aí, pessoal.